Dybala, o olho no argentino. Fala galera, ao vivo começamos mais uma transmissão aqui da EA Sports. Esperamos um grande jogo de futebol. Meu nome é Gustavo Villani, ao meu lado, grande comentarista e amigo Caio Ribeiro. Vamos nessa. A Série A italiana segue firme, logo logo vai ter bola rolando para você. Então chega mais, que aqui com a gente você não perde nada. É FIFA, e no FIFA a gente sempre quer ver bom futebol, Guga. Que os times correspondam em campo. E a Sampdoria vem assim para a partida de hoje. A escolha tática é o 3-5-2, com um esquema mais tradicional, Caio. Eu gosto. Desde que você tenha qualidade em um dos zagueiros para sair com essa bola mais limpa e velocidade pelo lado do campo com os alas. Chega bem, acaba com o ataque. Nota 10 para ele. Ligado, cortou o passe. É time que não treme fora de casa, Caio. A melhor campanha como visitante é deles. Eles têm 9 vitórias em 10 partidas. Essa é a melhor campanha da liga como visitante. Isso mostra que o time busca manter sempre a sua identidade, dentro ou fora de casa. Que chance para desempatar! Gol! Logo de cara, tá 1-0. Vai recomeçar o jogo. Apanhou da bola. Paulo Dybala. Vem descendo em direção ao gol. Tá morto o ataque, já tem bola recuperada. Quagliarella. Quagliarella recebe. Que finta! Deixa a marcação à toa. Pressiona uma defesa. Já recuperam a bola. Dybala. Lança pelo alto. Boa leitura. Gol! Diferença, são 2 de vantagem agora no placar, é o gol da tranquilidade. E EA Sports informa, 2-0 no placar. Bom desarme na defesa, sem falta. O time não abdica do jogo fora de casa, não. Tem mais posse de bola até aqui. E isso está permitindo a vitória parcial. Não é só ter a bola, é saber o que fazer com ela. Estão jogando um futebol ofensivo e eficiente.
Eles recuperam a bola no ataque. A equipe desce para o ataque. Desarma bem, sem falta na área. Avança com a bola de bala. Que chance de bala! Para fora! Ele tentou o golaço, olha lá, Bebeto pegou ela no ar, bateu para fora, Caio. Grande Bebeto, o rei do voleio. Cara a cara para fazer. Livre, recuou. Tava cara a cara. Que isso? Cobrou um curtinho, um escanteio. Arrisca, vai por dentro. Defendeu, vai mostrando o serviço goleiro. E é mais um escanteio. Bateu o escanteio. E não conseguiu afastar o cruzamento, tem perigo ainda. Camara. Fugiu da marcação. Quase, quase ele buscou o cantinho, por pouco não entra. Eles mantiveram a bola redondinha no primeiro tempo. Placar mostra vantagem considerável. De bala, olha o gol! Goleada! São três de vantagem! Que dia! O jogo se encaminha para uma goleada histórica. Tem muito jogo por vir, o chocolate se desenha. Faltou um pouquinho. Lateral. Teremos apenas mais um minutinho para a bola rolar. Final do primeiro tempo. O melhor. E ela autoriza a bola rolando. Segundo tempo. Pode partir, tem espaço. Gol! Chocolate, eles não param, são quatro gols de vantagem. Que bola enfiada, é praticamente meio gol. E cara a cara, deu uma bela batida colocada para o fundo do gol. Não perca a conta. Goleada, 4 a 0. Pra fazer. Esse é o lance do gol. Inicia com uma bola enfiada, desarrumando completamente a zaga. Dali, não dava para errar. Ele ficou na cara do gol. 5 a 0 no placar, que pancada! Paulo Dybala. Em profundidade, entra a defesa. Tentou afastar o cruzamento, não deu. Segue o lance. Pro gol, bateu. Gol! Mais um pra festa. Que placar é esse? Parece brincadeira de criança.
Pressionaram a saída de bola, roubaram e meteram no fundo do gol. Quando você marca adiantado e rouba a bola, você já está do lado do gol. Mandaram bem dessa vez. Alguém anotou a placa. 6 a 0. Chegamos à marca de 15 minutos. Tá no ataque, os companheiros pedem a bola. Perde a bola e o ataque morreu. Transferência confirmada. O zagueiro Skriniar foi para o Manchester City. Que presentaço para a torcida, Villani. Tá buscando um espaço ainda. Chega para travar. Dybala com ela. Dá para acelerar, armar o contra-ataque, atenção. Sobra espaço para o contra-ataque. Tiro de meta. Apresenta a bola para ele. Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. Pressionou bem e cortou. Bateu pro gol. Boa defesa, não deixa entrar. Chegamos à marca de 30 do segundo tempo. Quagliarella recebe. Boa roubada na área. O cruzamento para na marcação. Intercepta o passe na hora H. Pode sair o contra-ataque, olha só. Perde a bola, o contra-ataque era bom. Segue com a bola no ataque. Tenta segurar, tem sobra. Gol! Que isso? Um rebote na bandeira. Seja de presente, ele não perdoou. E agora, 6 a 1. Que goleada. Abraham. Deixa a marcação para trás. Gol! Olha no replay, ele bagunçou a marcação adversária. E dali, na cara do gol, não tinha como perder. Instantes finais, é só esperar o apito final. Goleada decretada. Teremos mais 2 minutos para a bola parar de rolar. Por cima, pode levar perigo. Olha isso de novo, Caio. Fácil, fácil. Não tinha como perder essa. Aí facilitou, né? O gol completamente escancarado. Tá aí, apito final. Que vitória fora de casa.
Copa que hoje promete duas grandes equipes. Expectativa de um grande jogo. Jogão. Fala, galera ligada na EA Sports. A chuva não para, mas tá tudo pronto. Daqui a pouco, bola rolando. Eu sou o Gustavo Villani, junto comigo o comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos. A Série A italiana segue firme. Logo, logo vai ter bola rolando para você. Linda atmosfera no estádio pro jogo, Caio. Já, já a gente vai ver como as equipes vão se comportar em campo. Mas eu espero um bom jogo. Dybala. Afasta a defesa, o cruzamento era perigoso. Eles vão descendo, vão avançando. Quero ver, é pra fazer. Gol! Rápido! Pra abrir o placar logo no começo. Pressionado, marcado. Ainda assim ele finaliza, Caio Ribeiro. E era um lance difícil, a oportunidade surgiu e ele arriscou. Não deu outra, caixa. 1 a 0, vai recomeçar o jogo. Atenção, bateu. Perin, bola tranquila. Bola viaja, segunda trave. Aí não, tem goleiro, fácil defesa. E aí, Caioba, já pintou o campeão? Olha a diferença de pontos para o segundo colocado, amigo. Acho que sim, Villani, estão jogando muita bola, abriram uma vantagem importante na tabela, são os grandes favoritos para o título. Pro gol, bateu! Boa para fazer a defesa. Foi bonito. Saiu o escanteio. Não conseguiu afastar. Segue o lance. Olha só, é praticamente um convite para ser atacado. Retranca forte. E tentou. São dois de vantagem. Para recomeçar o jogo, 2 a 0 no placar. Segura o jogo, espera o apoio por ali. Onana mergulha. Escanteio é curto. Chega bem na área e corta. Bola com Milik. Ele corta. Só fazer para diminuir. Tá marcada a falta e tem gente pedindo cartão. Jogando em casa, com a torcida a favor, o time fica mais tempo com a bola. Claro que posse de bola não ganha jogo por si só, mas hoje tá fazendo a diferença no placar também. A vitória é super confortável. É o famoso chocolate Caioba, com a bola no pé, dominando. Thiago Alcântara. A Juventus tem arremesso. Atenção, jogo parado, vai mudar. Antecipe, corta na área. Eu acho que o Dybala é um cara pra gente ficar de olho hoje, Caio. Villani, ele tá numa fase incrível, brincando de fazer gols. O time já entra em campo contando que ele vai deixar sua marca. E olha que não falta muito pra quebrar o recorde. No mano a mano, pra fazer.
Salva o goleirão no mano a mano. Pode contar como gol aí pro goleirão. Vilani, que defesaça. Escanteio cobrado na área. Afasta mal, tem jogo ainda. Que engrossada. Longe do gol. Mete o pé na forma. Arriscou da intermediária e acabou fazendo feio. Finalização completamente precipitada. Milik. Passe interceptado. A Juventus perde a posse. Arbitragem aponta e indica mais um minuto de acréscimo. Não, não, não. Não tem vantagem. O árbitro dá a falta. Corta o cruzamento, afasta o perigo. Tá aí, apito final. Autoriza a arbitragem, bola rolando no segundo tempo. Derrota duríssima da Juve até aqui. Gnabry recebe. Atenção, bateu! Onana, tranquilo. Olha a marcação alta. Tem reforço no Old Trafford. Está confirmada a contratação do jogador pelo Manchester United. Que presentaço para a torcida, Vilani. Gnabry. Vai conduzindo para o ataque. Vai fazer para descontar. Defendeu o goleiro a queima-roupa. O que é isso? A finalização foi de muito perto. Vilani, defesa de puro reflexo. Bola enfiada com perigo. A defesa corta. Tem novidade no jogo do Sassuolo. Sai o gol. Ele invade sozinho. E a bola sai por cima do gol! Que cavadinha foi essa, Caioba! Por muito pouco essa bola não entra, Vilani. Fez tudo certo, deu azar. Não perca, próximo jogo, direto do sofá da sua casa, você curte na EA TV. Eu estou esperando uma boa partida, Vilani. Potencial as duas equipes têm. Eu acabei interrompendo. Atenção, gol do Sassuolo. No momento, o placar da partida é 1 a 0. Tira dali do jeito que dá. Kostic com a bola. Trava a marcação. Apita o árbitro, é pênalti. Pênalti para diminuir. Quero ver. Gol! Bola pro fundo do gol. Pênalti convertido. Tá lá na casinha. De olho no placar. 2 a 1. Tem gol na partida do Leti. Guga, saiu o primeiro gol do Leti. O placar agora é de 2 a 1, aos 25 minutos do segundo tempo. Natália Lara, dona da informação, obrigado.
Bom corte, a jogada era boa. Onana, tranquilo. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Bom corte, eles vinham com o perigo. Gnabry. Defendeu, o goleirão mostra serviço. Lança por cima, lance perigoso. E não conseguiu afastar o cruzamento, tem perigo ainda. É para ampliar a tensão. Pode passar a régua, não tem mais tempo para mais nada. Vitória ampliada. Bola rolando, 3 a 1 no placar. Chegamos a 40 do segundo tempo, faltam 5 minutos de tempo regulamentar. Ele escapa, vai embora. A bola fica na zaga, bloqueado o cruzamento. Alteração na Juventus, tô de olho. Não cruza, bola curta. Na área, quem é que chega? Afasta o perigo, tira o cruzamento. Confirmado, mais 2 minutinhos pra bola rolar. O passe por cima saiu muito forte, o goleiro agradece. Tá aí, o apito final, fim de papo. E 3 pontos em casa para comemorar. Quero ver. A festa tá bonita por aqui, promessa de um grande jogo de futebol na tela da EA. Ótima noite pra você ligado na tela da EA Sports, o tempo tá bom e daqui a pouquinho a bola rola. Eu sou o Gustavo Villani, aqui comigo na cabine Caio Ribeiro pra comentar cada lance.
Daqui a pouquinho começa a disputa das oitavas de final. Quem ganhar segue adiante na Copa. E Caio, dá pra sentir que o pessoal que chega ao estádio tá tenso. O estádio vai lotar, a torcida já espera a classificação. E eu acredito que, de fato, eles podem fazer um grande jogo aqui. O problema é que capacidade e desempenho nem sempre andam juntos. Tem que entrar concentrado, ouvir o treinador e ter a consciência tática para transformar todo esse potencial em resultado, para poder avançar na competição. Apita o árbitro, bola rolando. Vamos nessa a partir de agora. Tô curioso para ver quem toma mais iniciativa. Sobra campo, lateral tá livre. Corta a defesa na área. Camara. Antecipe, corta na área. Dybala. Pressiona uma defesa. Já recupera a bola. Golaço! De cavadinha, cara a cara, ele não perdoa. Pressão alta que funciona cada vez mais no futebol. Uma bobagem dessas na saída de bola e já era. É bola pro fundo do gol. Eu confirmo, placar 1 a 0. Arthur Cabral. Se precisar, tem opção. Intervenção para salvar na área de defesa. Dybala. Dybala carrega, puxa o ataque. Sai a bola. É só tiro de meta. Se enrolou, entrega a bola de graça. Protege, está sob pressão. Tirou, ela foi pela linha de fundo, é escanteio. Tava ligado para afastar o escanteio. Novo escanteio. Levanta para a área. Tenta afastar o cruzamento, a bola ainda está viva. Chance desperdiçada, morreu aqui. Por cima, atenção, vem perigo. Bateu de voleio. Gol! De voleio! Sensacional! Chicotada na cara dela! Não dá pra viver só de gol de videogame não, Guga. Essa coisa de tiki-taka não acontece toda hora. O gol saiu graças a essa transição direta do setor defensivo pro ataque. O jogo tá parado. Subiu a placa. Camara. Eles mantiveram a bola redondinha no primeiro tempo. Placar mostra vantagem considerável, Caio. O setor ofensivo foi o grande destaque. E essa gordura de dois gols que estão levando para o intervalo é merecida. Mas tem muito jogo ainda. Não dá para...
para mandar pro gol. Em cobrança de escanteio. Lá vem o escanteio na área. O corte é meia bomba, veio do cruzamento, segue o perigo. Entrega a bola, passe ruim. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Perdeu a bola, o contra-ataque não dá em nada. A rapaziada se aproxima, quer o passe. Não conseguem ficar com a bola dominada. O cruzamento é pro Dybala. Mas aparece bem o goleirão. Fica com a bola. Arbitragem aponta, indica mais um minuto de acréscimo. Apita o árbitro, a bola começa a rolar. Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Dybala com ela. Corta a zaga, chega bem no lance. E finalmente tivemos a confirmação, transferência concluída. Nome que vinha movimentando demais as especulações do mercado, Caio. Achei uma boa contratação, Villani. Pressão na saída de bola. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Vamos para a cobrança do arremesso. Deixaram a lateral livre. Manda pelo alto para a área. Morre a jogada, não rendeu. Nós somos a EATV, a casa do futebol ao vivo. Venha com a gente. Tem tudo para ser um jogo movimentado. São dois bons times. Vai tentar armar o contra-ataque. Bola recuperada, valeu a pressão. Enfiada perigosa, quero ver. Divide e pega, a bola cruzada é dele. O relógio marca 25 minutos. Ele, a bola, o goleiro e o gol. Errou de frente para o crime, era a chance de... Voltar para o jogo, Caio. Porque ficaria um gol só do empate. O time não pode desanimar com esse gol perdido. Tem que levantar a cabeça. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Dybala. Arthur Cabral. Ele carrega com opção para o passe. É agora, olha o gol. Tava ligado, Rui Patrício. Eles desperdiçam a posse.
Tem espaço, pode vir o contra-ataque. É pra fazer! Salva a zaga, desarma e fica com ela. Linda enfiada, tem perigo. Bom passe em profundidade. Rebote, a bola tá viva. Chegou chegando para afastar o perigo. Manda direto. Pula, sai do chão. Esse é meu goleirão. Movimentação na beira do campo. Vem substituição por aí. O corte é meia bomba. Veio do cruzamento. Segue o perigo. Fim de papo por aqui.